Acompanha! Hoje eu vou ensinar uma técnica que até então eu só ensino em minhas palestras. Vem ver! Mas antes, não se esquece, compartilhe esse vídeo, deixe o seu like e se inscreva no canal. Vem aprender! Vem! Natanael respondeu a Jesus: Rabi, tu és filho de Deus? Tu és filho do rei de Israel? Jesus responde: Tu crês porque te disse, eu te vi debaixo da figueira. Coisas maiores que essa verás. Coisas maiores que essa verás. E Jesus continuou: em verdade eu vos digo, vereis o céu aberto e os anjos de Deus subindo e descendo sob o Filho do Homem. E aí, quer ver? Então, eu ensino agora. Vamos aprender agora. Feche seus olhos. Fechou? Vamos contar de 10 a 0. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e 0. Agora, de olhos fechados, você vai pronunciar 3 vezes o que eu vou falar. Eu limpo toda a minha mente. Eu limpo toda a minha mente. Eu limpo toda a minha mente. Agora você vai falar 3 vezes. Novamente, como eu vou falar. Eu permito que os santos anjos penetrem em minha mente. Eu permito que os santos anjos penetrem em minha mente. Eu permito que os santos anjos penetrem em minha mente. Agora você faz referência, uma reverência com seu corpo, a cabeça para frente, mas de olhos fechados. E aí, você espera até você começar a ver cor. Você vai ver azul, amarelo, verde, rosa, todas as cores. Você vai ver. Quando você começar a ver, aí é no próximo vídeo que eu ensino. Ou você vai participar de uma de minhas palestras. Mas é o começo para ver os anjos e o céu aberto. Acredite, confie, faça o teste. Tchau.